Vai lá assistir agora meu. És o Murcão, não sei se tinha tirado aí. Eu não vi. Ó Simão, então. Ah, não, Bom Natal. Devem-me lembrar. Já tramou deste lado. Já está a ficar com uma barriga do caralho. Já está a ficar, mas já estava a ficar com uma barriga, olha por dentro. Vai daqui mais para em casa. Olha o gajo, está bom.